A taxa de desemprego na Grécia subiu para um novo patamar recorde em agosto, à medida que o país se prepara para mais uma rodada de austeridade e outro ano de contração econômica em 2013. Após 2 dias de greve geral na Grécia, em que cerca de 100 mil pessoas protestaram em ato contra medidas de austeridade, um dado chama a atenção: o desemprego. Entre pessoas com 24 anos de idade ou mais jovens, a taxa de desemprego subiu para 58% em agosto, em comparação com os 45% no mesmo período de 2011, e está agora entre as mais altas entre os 27 membros do bloco europeu. Cerca de 36.500 pessoas perderam seus empregos em agosto, totalizando 1 milhão e 300 mil desempregados. Considerando os 3 milhões e 400 mil inativos, o número supera o de gregos adultos empregados.